Fala galera, Felipe da Space Bike, trazendo mais um vídeo pro canal. Galera, o vídeo de hoje é um pouco complicado, porque eu já postei um vídeo para vocês aqui, um pouco antes, tá? Um tempinho atrás, referente a esse assunto que eu vou trazer para vocês. Mas eu vou colocar mais um vídeo reforçando, porque tá chegando bastante serviço pra gente aqui na loja, bastante problema de cliente que estão tendo com o mesmo caso. Óleo na pastilha de freio a disco, tá? Nesse caso é um pouco diferente, porque o óleo não foi espirrado ou não veio da parte traseira lá da relação. Nesse caso aqui veio da suspensão, e eu vou mostrar para vocês alguns detalhes aqui sobre esse problema, tá? E como prevenir, por que aconteceu. Beleza, galera? Se você não é inscrito no canal, já se inscreve aqui embaixo, já ativa o sininho, compartilha esse vídeo, não esquece o like, ajuda a gente aí. Beleza, galera? Bora lá. Olá, galera, ó. Essa bike entrou pra gente, o cliente trouxe pra gente fazer a troca dos pneus, tá? Ele trouxe, já comprou, trouxe pra gente fazer a troca dos pneus, fazer o conserto da câmera traseira, né? E aí até aí então beleza. Aí ele reclamou também que a bike começou a fazer uns barulhos na hora que freava, tá? A parte traseira tá tudo ok, né? Tá em ordem, vou mostrar pra vocês, tá? Certinho. A primeira coisa que eu faço é passar o dedo aqui pra ver se não tem óleo, tá? Aqui só tem o pozinho de freio mesmo, que é normal, tá? Então o freio de trás tá belezinha. O da frente, galera, ele tava com um barulho meio tradicional que a gente já conhece, que a gente pega quase todo dia aqui, que é esse barulhinho que vocês vão ver nesse vídeo. Esse barulho, pessoal, é um barulho um pouco chato, tá? Que acontece devido a óleo nas pastilhas de freio, tá? Nessa bike aqui dá pra ver já de cara que a pastilha é original Shimano, certo? Ela é uma pastilhinha um pouco mais cinzinha, não é preta a costa dela, então é uma pastilha original Shimano, certamente original do freio. Está em bom estado, dá pra ver daqui, não sei se vão conseguir ver no vídeo ali. Tá em bom estado a lona, tá? Porém, essa pastilha ela caiu óleo, tá? Eu passo a mão no disco, a gente percebe que o disco tá meio oleoso. Você percebe que o disco ele tá oleoso, não tá firme. Ó, esse caso aqui não é pó, esse aqui é óleo, dá pra sentir no disco que ele tá oleoso, tá? E a primeira coisa que a gente vai perguntar pro cliente é se ele limpou, passou silicone, passou alguma coisa sem proteger o disco. Ele falou que não, tudo certinho. Aí eu me deparo com isso aqui, ó. Eu olhei a suspensão dele, né? Tá a molinha belezinha. Eu olhei aqui, que eu cheguei até a limpar um excesso um pouquinho que tinha, mas acho que vocês conseguem ver no vídeo aí. Ó, tá vendo, ó? Tá com bastante óleo aqui. Certamente a suspensão tá subindo óleo. Aí eu perguntei pra ele, ele comentou que essa bike não é dele, também é do filho dele, se eu não me engano. Ele comentou que o filho dele tava reclamando que tava fazendo um ringido na suspensão, tava seca, né? Ele levou não sei em quem, tá? Não sei se foi ele mesmo que fez ou levou em algum mecânico não especialista. E pelo que me informou, tá? Pelo que informou pra gente aqui, é que o cara abriu o parafuso aqui embaixo e colocou óleo na suspensão. Eu falei assim, cara, tá aí o problema. Porque essa suspensão ela não é hidráulica, tá? A suspensão ela tem a trave hidráulica, porém é um pistão blindado. E nesse lado aqui é mola. Então ela não vai óleo. E é um erro comum, galera, que a gente pega bastante de cliente também na loja. Pessoal, a suspensão não estava funcionando direito, não estava amortecendo, eu peguei e tá aqui um olhinho aqui em cima. E o que acontece com esse olhinho aqui é que ele vai descendo, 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 descendo. Tem um parafuso onde faz o aperto aqui, para segurar a parte de cima com a parte de baixo. Esse parafusinho aqui, ele não tem vedação, o óleo escorre por ele, cai no disco. A pastilha, a hora que você aciona a freia, pega o óleo que está no disco e acaba inchando e danificando. E não tem quem tire esse barulho, tá? Tem pessoal que fala, é só esquentar, é só lixar. Não resolve, galera, não resolve, tá? Se fosse muito pouquinho de sujeira na pastilha, até ajuda, mas não resolve. A gente aqui já chega, até acontece de fazer para o cliente até teimar, falar que dá certo, a gente faz na hora, mostra para ele, esquenta, parece que sai todo o óleo, lixa, deixa pronto ali, volta e continua o mesmo problema. Óleo na pastilha de freio, tem que trocar a pastilha de freio, galera. É muito crítico, é muito problemático o que acontece, tá? Ele acaba molhando todo o disco aqui, né? Ele fica totalmente oleoso, a pastilha fica totalmente inchada. E o que a gente tem que fazer aqui? Trocar a pastilha de freio nova e vai ter que desengraxar totalmente esse disco para limpar. Porém, não antes de
consertar essa suspensão, porque se ele colocou óleo aqui, esse óleo não vai parar de sair até acabar. O que vai acontecer? Se a gente trocar só a pastilha, limpar o disco, vai funcionar legalzinho. Daqui a pouco ele começar a usar, a suspensão vai amortecer, o óleo vai subir, ou por cima, ou por baixo, vai cair no disco e vai estragar a pastilha. Então a gente vai ter que fazer nessa bike aqui, primeiramente, abrir essa suspensão, limpar tudo, lavar tudo, tirar toda essa graxa velha, óleo velho que está aqui, descontaminar ela inteira, e depois montar com graxa, tá? Galera, não adianta, bike com freio a disco, não se coloca óleo na suspensão, tá? Não se coloca aqui, tá? A suspensão ela vai graxa. A única suspensão que vai óleo é hidráulica, tá? Com a suspensão ar e óleo, onde ela não vai, nem aqui na verdade ela vai óleo, ela vai dentro do cartucho hidráulico, o funcionamento dela é hidráulico, mas nessa parte de baixo não vai óleo, galera. Não adianta você encher de óleo aqui, se não tiver vedação, suspensão mais comum de mola, não tem vedação, o óleo vai descer por baixo aqui, vai cair no disco e vai acabar com o freio, entendeu? Então nesse caso nem adianta trocar a pastilha, nem adianta limpar ali, tem que fazer a suspensão, vamos ter que zerar ela de novo, montar a graxinha, revisar ela bonitinha, montar na bicicleta para depois a gente fazer a troca da pastilha e desengraxar esse disco para voltar a funcionar. Então, muita atenção, galera. Ah, eu vou tacar só um pinguinho. Pessoal, se esse pinguinho de óleo aqui descer, ele não vai parar no lugar, tá? Ele não vai parar aqui. Ele vai lubrificar no começo, vai parecer que a bike fica maravilhosa, sem contar que vai juntar um pó do caramba aqui, vai acabar fazendo uma borra de sujeira ali, porque o óleo ele é seco, né? Desculpa, ele é líquido demais, então ele vai acabar juntando pó ali, vai formar aquele barrão ali, e até pior, vai acabar riscando, galera. Então, muita atenção nessa questão aí, tá? Muito cuidado para não colocar óleo na suspensão. A suspensão ela vai graxa, tem que ser feita por um especialista. Se você não entende, não faça em casa. Beleza, galera? Se você entende, pode fazer, mas faz com o produto correto, não faça gambiarra. Beleza, galera? É isso aí. Espero que vocês gostem do vídeo. Não esquece o like, não esquece de se inscrever no canal se não for inscrito. E compartilha com seus amigos. Valeu!